deixar ele primeiro. Vai lá. Presidente, de maneira bem clara e objetiva, até porque a tentativa de calúnia, a insistência de alguns que querem nivelar por baixo, dizer que é tudo igual, como se isso resolvesse o mar de lama que o PT e esse governo levou ao Brasil, não merece que a gente vá mais do que um minuto para responder. O que o deputado trouxe aqui, além de calúnias ofensivas ao senador Aécio Neves, é uma velha ladainha. Aliás, o orador é esperto em ladainha, mas agora é a ladainha da mentira que ele vem trazer. O PT criou, inventou uma lista de Furnas. Quem o PT contratou foi preso. Chama Nilton Monteiro, está em todo lugar, foi preso. Porque criou uma lista falsa para acusar Aécio e outros. Depois, em 2010, acusou de maneira caluniosa a mãe do senador que teria colocado dinheiro no exterior. Mentiras e mais mentiras. A diferença nossa, a diferença de Aécio, é que Aécio disse claramente: investiguem tudo. Investiga a minha vida toda. Não há nada de concreto que possam provar. O PT tentou. Muito obrigado, presidente. Essa é a pura verdade. Tentam igualar situações distintas. Senador Aécio é um homem honrado e reiterou: investiguem tudo. Senador Aécio não partiu para atacar a justiça, atacar a polícia, atacar o Ministério Público, atacar a imprensa. Não. Senador Aécio diz: investiguem tudo, porque vão ver que não há absolutamente uma vírgula de verdade nessas calúnias, que não são novas, que já foram investigadas e provadas. Perfeito. Que não têm o menor fundamento.